11:29. Para o que você tá fazendo e presta atenção nessa história que eu vou te contar. Tu tá em casa com a família toda lá, né? Vendo as novelas do SBT, vendo o nosso jornal e de repente entra uma carreta na tua casa. Posso chamar de uma caçamba? Entra uma caçamba na tua sala. Aí tu fala, é um filme? Não, é realidade. Aconteceu com uma família lá na zona norte da cidade. E pior, pasmem, o motorista da caçamba estava embriagado. Suspeita-se que ele estava embriagado. Olha só, ele até prometeu pagar as despesas do prejuízo. E que prejuízo! A Mariana Rocha foi lá e fez pra gente a reportagem. É ela que traz pra gente os destaques aí na tela. O acidente foi no fim da tarde desta terça-feira. Segundo testemunhas, o motorista deste caminhão deixou o veículo ligado em frente a esta casa, onde ele mora, no bairro Terra Nova. O veículo desceu a ladeira e atingiu a casa dele e a da vizinha, que estava com um dos filhos na hora do acidente. Um barulho enorme, para mim que estava caindo a casa de alguém. E era a minha que estava caindo. Quando a gente saiu fora do quarto, estava aí. O caminhão encostado na parede. Dois tratores foram utilizados para retirar o caminhão. A operação para a retirada do caminhão durou horas. É que o local aqui onde aconteceu o acidente fica num terreno bem inferior ao da pista principal. E durante a operação de retirada do veículo, as duas casas foram novamente atingidas. Segundo testemunhas, o motorista do caminhão estava embriagado. Tentamos conversar com ele, mas não quis gravar entrevista. O motorista prometeu ressarcir os prejuízos. Rapaz, olha, tu sabe quando a gente põe um pii aqui é porque a pessoa soltou um palavrão lá do outro lado. Mariana Rocha foi tentar conversar com o motorista para tentar ali entender e ver se realmente as informações preliminares que ele estava embriagado, que ela já apurou isso lá, realmente procediam, e ele não quis conversa com Mariana Rocha. E tudo leva a crer que ele realmente estava embriagado, porque ele soltar um palavrão desse tamanho, tu viu que o pin foi bem longo, né? Deixou de ser até um ponto, foi um traço inteiro do palavrão, do tamanho do palavrão que o motorista acabou soltando para a equipe de reportagem. Ele diz que vai arcar com todo o prejuízo. Menos mal ele vai arcar com todo o prejuízo. Deu uma sorte danada de não ter ferido ninguém. É importante que se diga isso. Porque ele podia ter matado alguém com essa falta de cuidado com o veículo. Deixar um veículo desse tamanho, com esse peso, com a tração que tem, ligado. Saiu e deixou o veículo ligado. Estava perto de casa, porque como você viu na reportagem de Mariana Rocha, o veículo também destruiu parte da casa dele. Ele estava perto de casa, deixou ligado e foi fazer sei lá o quê. Claro que a caçamba, pesada como é, numa ladeira, você viu que era numa ladeira, perdeu ali o controle ali, não deu certo o freio que ele deve ter puxado, ou não puxou o freio, e aí ficou com um prejuízo enorme. Vai ter que corrigir a casa dele e reparar a casa do vizinho. Mas que foi um trauma e um susto danado, isso foi. 11:32, tá aí as imagens, ó. Você tá acompanhando aí as imagens. Foi um prejuízo, viu? Prejuízo pra caçamba, prejuízo pras duas casas e um prejuízo psicológico pra quem sofreu e que passou esse susto todo. E teve que pegar esse trator, teve que alugar esse trator, né? Porque não tem trator na rua disponível para tirar a caçamba de buraco, não. Teve que alugar o trator ainda, quer dizer, foi um prejuízo sem conta. Olha só, gente, 11:33, vamos para a denúncia da comunidade? Você sabe que a gente sempre traz denúncia da comunidade aqui de ponte quebrada. As características do nosso estado, e principalmente aqui da nossa cidade, Manaus é toda entrecortada por igarapés, igarapés que às vezes nem tem mais, tá só o vão ali, só a vala, e não corre mais água, mas mesmo assim é um ponto de acesso dos moradores, e essas pontes ligam bairros e ligam os moradores a pontes comerciais. Uma ponte que deveria fazer esse serviço, ligar bairros e dar acesso aos moradores, está destruída. A denúncia da comunidade de hoje vem do Lírio do Vale, zona oeste da cidade. E quem foi lá conferir e traz pra gente os detalhes é a nossa repórter Priscila Gama. Priscila. Olá, Márcia. Bom dia para você. Bom dia a todos que acompanham o programa da comunidade. Eu já estou aqui no Lírio do Vale 1, na zona oeste da capital, na rua Paranapanema e também no beco do mesmo nome, né? Este aqui onde eu estou. E a denúncia aqui dos moradores é o seguinte, esta ponte
onde eu estou neste momento, é o que tem trazido, né, tem causado prejuízos para as pessoas que moram aqui nessa região, no Lírio do Vale 1. Pelo menos 50 casas aqui, né, aos arredores, estão prejudicadas por causa desse problema. E a dona Maria foi quem denunciou, passou para a gente o problema por causa dessa situação. Dona Maria Celeste, que mora aqui há mais de 10 anos. Dona Maria, fala para a gente então desse problema, né? A gente está vendo aqui que a ponte, ela já está bem, né, destruída. A gente está vendo que tem muitas partes em falsa, né? Muito buraco também. Cuidado aí para a senhora não cair. Aí aqui é um jogo de tudo, viu, Márcia? Cinegrafista tem que se equilibrar, repórter também. Dona Maria Celeste, fala pra gente aqui o problema. A gente está vendo que as condições aqui são péssimas. É verdade. Aqui a nossa maior dificuldade, né, aqui para nós moradores é essa ponte, né? Porque nós moradores precisamos de ter acesso a essa ponte, né? E a prefeitura, como aqui, como os moradores todos sabem, que nós já pedimos, né, de hoje, a manutenção dessa ponte. Só que eles mandaram, mas o material eles levaram todo. E aqui tá, foi feito, mas já pelos moradores que fizeram essa... Estão tirando do próprio bolso, né, dona Maria? É verdade. Aí, nosso problema, né, nós temos muita criança, né, que nós precisamos dessa ponte e material para nós terminarmos, né? Porque aqui, como vocês verem, o material que foi feito essa ponte já é pau do mato que o morador tiraram. Muito obrigada, dona Maria Celeste. Agora a gente vai tentar falar com o Carlos Alberto, também morador aqui da comunidade. Bom dia para o senhor. Bom dia, boa tarde a todos. Aqui, um pouco, a gente é a maior dificuldade, às vezes, também quando chove, né? E a gente tem filho para ir para o colégio e, ao mesmo tempo, assim, quando chove, fica meio difícil da gente passar também, porque fica liso, né? Isso aqui fica uma maior imundícia que fica. Já está com mais de 4 anos que ninguém não se mexe para fazer essa ponte aqui. Aqui, logo perto aqui, tem um hip-hop que veio e ficou até em meio de viagem. Você tem ideia de quanto o senhor já tirou do seu bolso mesmo para ajudar a manter essa ponte assim? Ah, não. Porque assim a gente também faz e se ajunta, né, para tentar manter a ponte inteira, porque, que nem vocês verem aí, é só esse pedaço aí. E as tábuas assim também a gente tira dali do mato, os pau, para colocar por debaixo da ponte. Vocês já entraram em contato, seu Carlos, com os órgãos em relação a essa situação? Já passaram esse problema para ele? A gente já fizemos várias baixas assinadas, mas até agora sem resposta. Então, tá certo. Agora a gente vai tentar falar com outros moradores aqui. E como eu falei, né, Márcia, tem muito cuidado, olha só, tem crianças aqui, com certeza, tem idosos também, que mora nessa situação, precisa se deslocar, né, com muita dificuldade. A dona Maria de Souza, que mora aqui também há mais de 10 anos, né, dona Maria? Eu vou lhe falar a verdade, eu tô com medo de andar aqui, que sabe que repórter nunca sabe para onde vai, né, Márcia? E hoje, no meu caso, eu tô de plataforma, se equilibrar aqui de sandália já é difícil, imagina de salto alto, hein, dona Maria? Não dá, não? Não. Vai cair embaixo aí, vai sair pra festa, só tem que botar o salto alto lá na esquina. Na rua. É como meus vizinhos falaram, né? A gente aqui já tá com mais de 4 anos nessa situação aqui. A gente só tem promessa, né? A gente brinca assim e pensa até que é mentira, né, dona Maria? Mas o problema aqui é difícil, né? É sério. Nada. Aqueles, no tempo da política eles vieram aqui e prometeram mundos e fundos. Nem o mundo, quanto mais os fundos, né? Aí tá assim, olha. Quando chove, transborda, né? Já teve várias pessoas que caiu aqui, isso aqui tudo foi queda que a gente caiu, varou com o joelho para baixo, né? Então é isso que a gente está pedindo, né? Está reivindicando que alguém olhe por nós e faça uma ponte aqui. Porque aqui todo mundo se junta, vai para o mato, tira pau, coopera, junta madeira velha. Os moradores aqui mesmo que fazem que é para a gente poder ter um acesso. Mas não está mais dando conta, né, dona Maria? Está dando mais conta. Então é por isso que a gente procurou vocês, né? Para ver se a gente... Consegue uma resposta. Agora me isso. Diga uma coisa, a gente não encontrou aqui, viu, Márcia, o telespectador que está acompanhando aí essa transmissão da comunidade. A gente não conseguiu falar com nenhum idoso, mas aqui tem, né, tem idosos, tem muitas crianças que precisam passar por essa ponte e acaba se tornando perigoso, né, dona Maria? É porque tem umas que estão estudando de tarde, né, tem outras que é de manhã. E assim, idoso, tem uns que moram lá para trás, mas não vem, né? Mas o restante, assim, todos são que a gente faz o possível para não cair aqui de
ladeira baixa aqui. Agora sim, a gente está vendo que tem o igarapé. Esse igarapé transborda em época de chuva ou não? O problema mais é a ponte. É a ponte, mas quando chove muito forte, transborda. E vai cedendo assim, ó, como vocês estão vendo aqui. Vai comendo assim. Aí transborda. Quando é muita chuva assim, transborda. Agora, quando só é a situação mesmo da ponte, que a gente está nessa situação assim. Tá certo. Muito obrigada. Essa é a dona Maria de Souza, que mora aqui no Lírio do Vale 1, aqui no Beco Paranapanema, há mais de 10 anos. Agora há pouco nós falamos aí com outros dois moradores que também reforçaram esse problema, Márcia. Eles querem, na verdade, uma ponte mais segura, né? Uma ponte que não traga prejuízos. E agora sim, se a gente for calcular, se a gente parar para pensar mesmo, né, Márcia? Quanto tempo, né? Quantas madeiras... Quanto tempo que a gente vem, a prefeitura, os órgãos, os moradores, vem dando manutenção nessa ponte? É madeira, não deixa de ser madeira, então não é mais fácil, né? E isso leigo falando, né? Não é mais fácil fazer uma ponte de concreto, uma ponte de ferro, para que a gente evite esse problema de ficar dando manutenção, de ter que ficar solicitando os órgãos, né, para eles se deslocarem até aqui e fazer a manutenção da ponte. Eu acho que o trabalho é o dobro, né? Então, se todo mundo realmente se comprometer em ajudar, eu acredito que esse problema logo, logo deve ser solucionado. E ir só ratificando, né, a ponte aqui realmente ela é muito instável, não é fácil andar por ela. Imagina nesse período agora do inverno amazônico, né? As chuvas devem chegar agora em dezembro e a preocupação, a dificuldade de quem mora aqui no Beco Paranapanema deve aumentar ainda mais. Então fica aí o apelo da comunidade e agora a gente aguarda aí a resposta do órgão competente, da prefeitura, do governo, enfim, que essa solução apareça, né? Que esse problema realmente seja resolvido. Márcia, eu volto com você no estúdio. Muito obrigada, Priscila Gama. Nós mantivemos contato com a Secretaria Municipal de Infraestrutura e a SEMIF nos respondeu que o reparo desta ponte já está no cronograma de obras do distrito responsável por essa rua e por esse bairro. Então, se Deus quiser, é questão de tempo para que esses moradores tenham dignidade e acesso. 11 horas e 41 minutos, solta a sirene, por favor, que o Bruno Fonseca hoje está ao vivo trazendo notícias de polícia. Ele vai contar pra gente a apresentação de um estuprador. É, um estuprador. A polícia pegou um estuprador que invadiu uma casa e ia cometer o estupro quando estuprou uma mulher. Chegou a estuprar uma mulher com 31 anos, que foi em outubro, no Novo Reino, e ele está lá na Delegacia Geral, onde o homem está sendo apresentado para toda a imprensa. Bruno Fonseca, traz para a gente essa história. Pois é, Márcia, mais um caso de violência contra a mulher aqui na cidade de Manaus. Dessa vez, como você muito bem disse, lá no Novo Reino, na zona leste aqui da capital. Olha só, vamos mostrar aqui, baixinho. Mostra aqui, ó. Olha só, nós estamos ao vivo aqui direto da Delegacia Geral, mostrando Clilton Ramos da Silva, de 30 anos. Esse homem que foi preso pela equipe de investigação do 4º DIP na manhã desta terça-feira, por volta das 10 horas, na casa onde ele morava, Márcia, lá na rua Açaí, no Zumbi dos Palmares, na zona leste de Manaus. Ele, de acordo aí com autoridade policial, as investigações em torno do caso se iniciaram depois que a vítima, uma mulher de 31 anos, formalizou um BO no dia 7 de outubro contra este homem aí, falando, né, por estupro e roubo. Olha só, o crime foi na residência da mulher, lá no Novo Reino, no Gilberto Mestre, na Zona Leste. A gente vai conversar aqui agora com o titular do 4º DIP, o doutor Ricardo Cunha. Doutor, o crime foi exatamente como a gente ainda há pouco conversou. Ele invadiu, se encantou pela mulher, invadiu, amarrou a mulher dentro da casa. Conte um pouquinho pra gente, pra quem tá em casa entender. Bom dia. Boa tarde já, né? Boa tarde, ouvintes, né? O Clilton, ele, embora ele negue o crime, nós suspeitamos que ele se afeiçoou com a vítima. A vítima é uma mulher que mora sozinha. É um alvo muito fácil, né? Utilizou a noite, a hora de pouca movimentação da noite para praticar o delito, invadiu a casa dessa pessoa, amarrou essa pessoa, praticou violência física contra essa pessoa, abusou sexualmente dela, amarrou-a com fio, né, que vocês podem observar aí, está sendo apresentado. Posteriormente, subtraiu o telefone dela, uma certa quantia em dinheiro, utilizou-se de uma faca para intimidá-la. Enfim, após todas essas coletas desses dados,
nós chegamos para a pessoa que comprou o celular do Cleuto. O celular subiu. Ele ter vendido o celular roubado. Agora ele vai lá na casa da mulher, rapidinho, doutor. Vai lá, faz todo o ato da criminalidade, estupra, ainda rouba o celular. E ainda vai vender, né, doutor? Isso, exatamente, para completar a atividade criminosa ali dele, né? Enfim, chegamos no receptador. O receptador de imediato reconhece o Cleuto, né, como a pessoa que lhe vendeu o aparelho celular. O fato curioso também é que, ao tentar se evadir da casa, a moto dele deu um problema mecânico. A moto ficou na frente da residência. E aí, outro dia ele pegou e foi... O fato curioso é que no outro dia ele retorna para o local do crime e se passa como vítima também. Disse que a moto dele foi roubada no dia anterior e que essa pessoa que roubou foi quem praticou o estupro e não ele. Mesmo a vítima reconhecendo, mesmo o receptador informando que foi ele que vendeu o celular, ele nega de pronto, mas estamos convictos de que ele é o verdadeiro autor desse crime. O que acontece com ele agora, doutor? Ele vai responder por estupro e roubo majorado. Estupro e roubo majorado. A gente vai conversar aqui com ele agora. É a hora que ele tem aqui de se defender, né? Para toda Manaus que está te assistindo ao vivo agora, Cleuton. Me diz uma coisa, realmente você se encantou por essa mulher, amarrou ela, né? Ela estava com esse roupão aqui, uma toalha. Apontou a faca para a mulher, bateu na mulher. Por que isso, Cleuton? Não fez nada disso. Isso tudo é versão dela, foi roubado, a moto foi abandonada lá perto da casa dela. Ela tá me acusando de uma coisa que eu não fiz, estou aqui injustamente sendo preso. E o celular que foi aí vendido por você, era da casa dela e a pessoa que te reconheceu, né? A pessoa que você vendeu, o que, que você tem a dizer sobre isso? Essa pessoa deve ter se enganado, porque eu não vendi esse celular, se enganado comigo, porque não foi eu que fiz isso. Você caiu numa emboscada, é isso? Sim, tô aqui sendo preso injustamente. Poxa, mas ela foi amarrada por quê dentro da casa dela? Não tô entendendo ainda. Quem foi ela? Inventou? Isso aí foi o marido dela ou foi alguém que amarrou ela por lá, porque eu que não fui. Não tem prova nenhuma, não coletaram nenhum material de que eu estrupei ela. A polícia te prendeu sem querer? É, tá prendendo porque tô me acusando injustamente. Agora me diz uma coisa, onde é que tu tava no dia do crime então? Já que você tá aí negando, onde que você tava? Eu estava trabalhando. Você trabalha com o quê? Segurança. Ah, você estava trabalhando. Então com certeza a polícia vai aí. Já apurou, né? Já apurou todos os casos. Então você não foi preso injustamente, tá? Isso de acordo com a polícia. Vai com Deus, meu irmão. Vai lá, paga o teu B.O. A gente volta pro estúdio, Márcia, com essas imagens aqui desse rapaz aí que infelizmente cometeu essa violência contra a mulher amazonense. A mulher brasileira precisa ser respeitada. Eu volto contigo, Márcia. Obrigada, Bruno. A mulher amazonense é a mulher do Brasil inteiro. Qualquer mulher do mundo, de qualquer lugar que nós estejamos e que tenha uma mulher, ela tem que ser respeitada. Nenhuma mulher tem que ser violada. A mulher só tem que manter qualquer tipo de ato sexual se ela quiser, se ela disser que sim, quer. Agora é interessante porque todo mundo está enganado, né? Vamos avaliar aqui a situação. O Igor, ele é inocente, segundo ele. Ele está sendo acusado injustamente pelo delegado, que tem todo um corpo de investigadores, tem todo um corpo de oitivas, todo um grupo de investigações que o próprio Código de Processo Civil determina que ele tome. A gente ainda está com imagens ao vivo lá da Delegacia Geral, onde o Igor agora está sentado lá no auditório da Delegacia Geral. E você está acompanhando imagens de um homem que se diz inocente, apesar da pessoa que ele vendeu o celular da vítima ter reconhecido ele como vendedor do celular, que o delegado, inclusive, chama de receptor, porque quando você... receptador, porque quando você compra um aparelho que você não sabe de onde veio nem a origem, você está recebendo um furto, pode estar recebendo um furto. É bom que você tenha cuidado com isso. Lá vem o Igor andando, nega que tenha cometido esse estupro e ainda disse que sabe Deus quem foi que amarrou a mulher, se foi até o marido. Onde que o marido... marido amarrou a mulher, o marido estuprou a mulher e a mulher acusa um terceiro? É muito difícil as pessoas cometerem os crimes, acharem que vão ficar impunes, acharem que vão se sair livres do crime que cometeram, ainda mais um crime tão violento quanto o estupro.
cometeu um crime de roubo, levou o celular dela com toda certeza para ela não ligar para ninguém para pedir socorro, para retardar esse pedido de socorro dela e essa denúncia contra o Igor, vendeu o celular dela para outra pessoa que reconheceu ele, que não tem nada a ver com ela, e ele pega e diz que é um inocente. Meu nariz também é virado ao contrário, quando chove eu me afogo, tá? 11 horas e 49 minutos, você que tem do outro lado, a gente muda de assunto. Muda, fui falar em chuva, né? Muda de assunto e vamos para ali que eu tenho uma dica para você, vem cá. Bora, minha gente, cumprir as promessas que foram feitas no ano passado, fim do ano, já tá na porta praticamente, você ainda não perdeu o peso que você prometeu? Quer uma receita para perder peso e medidas sem sofrimento? Lipomax Plus e Lipomax Shake. Dá uma olhada aí nesse depoimento. Eu sempre fiz todo tipo de dieta maluca. E eu vivia naquela coisa de emagrece, engorda, emagrece. Até que um dia eu resolvi experimentar Lipomax e deu super certo. Eu emagreci, eu tô muito feliz porque eu cheguei no peso que eu queria. E hoje eu indico Lipomax para todas as minhas amigas, né? Viu só? Lipomax Plus controla o apetite, elimina a gordura localizada, regula o intestino e assim você emagrece. Agora, associando o Lipomax Plus ao Lipomax Shake, você emagrece até 5 quilos ou mais em pouco tempo. Gente, Lipomax Shake é prático, ele vem assim em sachê e possui leite desnatado, podendo ser preparado em qualquer lugar, é só adicionar água. Lipomax Plus e Lipomax Shake, a receita para você perder peso. A linha Lipomax você encontra em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais na rede de drogarias Farmabem. Agora, se lhe oferecerem outro produto, não aceite. Troque de farmácia, mas não troque de produto. 11 horas e 50 minutos, ainda bem que existe Lipomax. Porque eu vou comer hoje, porque boca foi feita para comer. Ned! É verdade, boca foi feita para comer. Vai ficar calada, para não falar de ninguém não, mas foi feita para comer. Daqui a pouquinho isso, a gente vai daqui aprender. Daqui a pouquinho vamos já ensinar essa receitinha aqui, super prática, né, Márcia? Saudável, olha, deliciosa, Márcia. Deliciosa, gente. Não é brincadeira não, viu? É, eu como essa comida lá no restaurante, no É de Sabor Natural, lugar de alimentação saudável. Já tô te dando a dica do agora premiado. É de Sabor Natural, lugar de alimentação saudável. E ela vai explicar como é que faz esse molho para poder fazer esse macarrão integral ao pesto com isso a base mesmo. De molho de castanha do Pará, isso manjericão, mesmo. Azeite, limão, tudo que eu gosto. Tudo sabe que eu dou um trabalho danado pro Elcio, né? Tudo que tem saúde, né? Tudo que é saúde, tudo que é saudável. Pra nós. Toda vez que eu chego lá no restaurante dela, eu falo assim, Elcio, me arranja limão? Eu ponho limão em tudo, gente. É uma coisa, né? Até onde não é pra colocar, eu coloco limão lá na comida. Se é de ver, não era. Limão aí não, não combina. Não quero saber, eu quero limão. Limão é muito saudável. Então, gente, daqui a pouquinho, né, Márcia? Uhum. Nós vamos estar ensinando... Trouxe o garfo pra poder experimentar? Essa receitinha. Trouxe, sim. Trouxe o pratinho pra você experimentar, né? Porque todo mundo aqui eu gosta, tenho que experimentar. Gente, de provar. Olha, são 11h51... É logo depois do intervalo. A gente vai falar disso meio-dia, que é para você que tem do outro lado já preparar o almoço da casa. Hoje também tem muita moda, dica de moda com o Jean Carlos, que hoje traz uma super dica, não só de moda feminina, mas também de moda masculina, e parece que vai trazer dica de economia também, né, Jean? É isso mesmo, Márcia. Bom dia, telespectadores. Estamos aqui, ó, com essas duas beldades. Daqui a pouquinho eu vou dar muita dica pra vocês de moda masculina, moda feminina. Nós vamos ter a imagem da loja Pódio Jeans, tá? Então, você que tá aí do outro lado, fica ligadinho.